Oi, gente! A aula de hoje vai ser sobre uma das etapas, uma das partes da nova Rota da Seda e eu quero falar particularmente da relação entre China e Paquistão, que essa é uma das rotas, um dos pedaços dessa nova Rota da Seda. Mas antes da gente entrar na aula, eu quero lembrar vocês de dar like no vídeo, seguir o canal. Aliás, tenho que agradecer. Batemos os 150 mil inscritos, muito contente com isso, continuamos crescendo bastante. Graças a vocês que continuem compartilhando, por favor. Então ative o sininho para receber a notificação dos vídeos novos, compartilhar com os seus amigos e venha debater com o Professor Roque. Bom, Nova Rota da Seda. Esse tema é complexo, grande, interessante e eu não quero só falar da, da Nova Rota da Seda ou da Rota da Seda, mas eu quero muito mais focar na relação de dois países. Na última aula eu falei da aliança mais perigosa do mundo, né, da China com a Rússia, é, e hoje eu quero falar de uma outra aliança. É, também bastante perigosa, bastante relevante, interessante: os dois países são potências atômicas. Eu me refiro à China e ao Paquistão. O Paquistão, muito menor do que a Rússia, é, as pessoas conhecem pouco, fala-se pouco do Paquistão, mas eu já expliquei isso no meu vídeo da bomba atômica. O Paquistão é o único país islâmico que tem a bomba atômica. É, é um país que está localizado aqui, vizinho da Índia, tem um conflito histórico com a Índia. Eles vivem em tensão. Isso daqui é uma região de potencial é, explosão do mundo, porque literalmente você tem duas potências atômicas, uma do lado da outra. E a China, aqui no meio desse xadrez, desse jogo geopolítico, querendo encontrar outros acessos. E o contexto dessa aliança é de forma muito mais clara ou é, presente, está acontecendo na nova Rota da seda. Repito, a ideia não é só falar da Rota da Seda, mas é muito mais falar da aliança desses dois países, China e Paquistão. Por que, que o Paquistão é importante para a China, o que, que o Paquistão precisa da China, como que o Paquistão ajuda vários dos entraves geopolíticos da China. E como que tudo isso acontece aqui nessa região né, do Oceano Índico, saída do Oriente Médio, acesso da China ao Índico, e a própria ascensão indiana e o Paquistão como um rival é, da Índia, enfim, tem todo esse, esse jogo aí geopolítico, são dois países importantes. O Paquistão, para quem não tem ideia, é, tem uma população praticamente do tamanho da do Brasil, só que com um território muito menor o Brasil são mais de 8 milhões e meio de quilômetros quadrados e o Paquistão não chega nem a um milhão de quilômetros quadrados, 800 e pouco um pouco mais de 800 mil quilômetros quadrados Então imagina que um país desse tamanho tem a mesma população que o nosso país continental imenso é muita gente é, e o país está localizado entre Índia é um rival da Índia, e, além disso, é vizinho do Afeganistão, vizinho do Irã e vizinho da China. Então, um país muito estratégico. É, toda a guerra ou discussão ou problema do terrorismo nessa região, principalmente no Afeganistão, é, o Paquistão teve um papel central. Vale lembrar que o Bin Laden foi encontrado dentro do Paquistão. A Bodabad era a cidade perto de Islamabad, que é a capital que está aqui mais... Para o norte, eu vou mostrar no mapa daqui a pouco e aí vocês vão ver. Então, o Paquistão não é um país irrelevante, muito ao contrário. Ele tem um papel central, ele é um país pivô no meio de grandes potências, de vários problemas internacionais, e é essa aliança desses dois que eu quero. Mostrar para vocês hoje. Eu quero pontuar ou apontar aqui para vocês no mapa um pouco da rota da seda original para vocês entenderem é, da onde que isso está evoluindo ou para onde é, vai evoluir a nova rota da seda. E originalmente, né, estava aqui na China, vinha na China, saía aqui pelo Quirquistão, subia no Uzbequistão, descia pelo Turcomenistão, passava pelo Irã, Iraque, Síria e o Levante. E às vezes até chegando aqui na parte de baixo do Mediterrâneo é, do Egito. E às vezes essa rota ela também podia seguir um outro caminho que era descer ou entrar pelo Tajiquistão e ela descia aqui para o Paquistão. Então esse era um caminho da China é, para acessar, o, enfim, os mercados europeus, o ocidente. Na minha aula da Geopolítica do Mediterrâneo, do Império de Veneza, eu explico muito bem o que acontece do lado de cá do Mediterrâneo é, e como que as mercadorias né, do Oriente, da Ásia estão chegando na Europa e quem está controlando o Mediterrâneo tem uma importância aqui. Faltou aqui um pedaço que também subia para a Turquia, é, a rota da seda original. Então, esse era o caminho. Esse caminho possibilitava que a China se conectasse com o resto da Eurásia ou com outras partes do continente, até chegar na Europa, sem ter que navegar. Então, isso é uma rota terrestre. Lembrem da minha aula ou da introdução à geopolítica, quando eu falo do Mackinder, que explica a força terrestre, como a Eurásia é uma parte essencial da geopolítica terrestre ou da percepção da potência terrestre ou continental, ao invés da potência marítima. E na verdade, assim, essa projeção de poder ou conexão terrestre ou continental só dá para existir em grande parte do mundo aqui nesse grande continente da Eurásia. A gente já sabe que as outras partes, as Américas, a Oceania, elas estão todas fragmentadas e separadas por água. Então, a, essa rota da seda ela foi essencial para a China e a China quer recriar. É, ainda mais hoje que ela tem um problema estratégico aqui de vulnerabilidade com a sua saída para o mar. É, isso daqui faz parte da geopolítica da China, eu não vou me estender muito, mas. É, a China é vulnerável demais aqui na costa é, do Pacífico, no Mar do Sul da China. Por que, que a China está interessada na construção desse corredor e aproximação com o Paquistão? O primeiro motivo e talvez o mais importante de todos é essa vulnerabilidade que eu estava explicando para vocês aqui da costa chinesa. A China é vulnerável. a Um bloqueio naval. Os americanos eles conseguiriam fechar. Tudo isso daqui, a gente chama isso de primeira cadeia é, de ilhas, né? A junção de as ilhas do Japão, Taiwan, Filipinas e juntando tudo aqui e fazer um bloqueio naval. E aí você isola a costa chinesa. E se você isolar essa costa, a China não tem como acessar mais o mundo. A saída seria as rotas continentais, terrestres. Então reativar essa rota é muito bom. O segundo problema que a China tem é aqui com Malaca. Esse estreito, lembram que na, é, na geopolítica dos canais eu explico para vocês o quanto esse estreito é importante aqui. É passa muito é, do petróleo, enfim, uma série de recursos naturais que chegam na China eles têm que chegar navegando, e para chegar aqui eles vão ter que passar nesse estreito. Estreito é uma área de estrangulação, né, de estrangulamento, um lugar difícil que, de passagem que você consegue fechar. Você consegue interditar a rota é, do que estiver passando aqui. Então a China está vulnerável também desse lado. Ao a China acessar e construir o seu corredor com o Paquistão, ela corta todo esse problema e ela sai direto no meio do Oceano Índico. Estando no Índico, e não é em qualquer lugar do Índico, né? Porque ela tá na saída do Golfo Pérsico. Então aqui se tem Iraque, Kuwait, Bahrein, Catar, Irã, Emirados Árabes, Arábia Saudita. Todo o petróleo passa aqui por esse estreito de Hormuz, que é importantíssimo, e ele sai. E grande parte desse petróleo sai daqui, né? Principalmente da Arábia Saudita, que é o segundo maior fornecedor de petróleo, já foi o primeiro, às vezes a Rússia tem passado, é, recentemente a Rússia passou a Arábia Saudita, mas o petróleo sai daqui por navio, aí ele vai cruzar, vai descer aqui no Índico, passar por malaca. Uma vez que a China consiga construir um corredor aqui dentro do Paquistão de acesso, ela vai conseguir cortar toda essa rota. Pra vocês terem uma ideia. Ah, o uso dessa rota terrestre é, pelo Paquistão diminui em 85% a distância do Oriente Médio, do transporte de petróleo do Oriente Médio, para chegar na costa da China. Por quê? Você já sai do Golfo, já para aqui no Paquistão, sobe no porto. Transporte terrestre entra dentro da China na província de Xinjiang e daí é distribuído para o resto do país. Então, isso daqui tem um valor é, geopolítico incomensurável. É como se você cortasse um atalho por um outro território que não te dá acesso ao mar. E você conseguisse chegar num outro oceano. Seria mais ou menos equivalente o Brasil conseguir fazer um corredor com o Chile é, ou com outro país, com o Peru, com outro país da América do Sul e isso desse para nós o acesso ao Oceano Pacífico. Na verdade, existem vários projetos é, transoceânicos, bioceânicos no Brasil tentando fazer isso. A ideia do corredor é, China-Paquistão, da aproximação dos dois países dentro da Rota da Seda é para você cortar e bloquear ou eliminar toda essa ameaça do lado da costa e de Malaca, E aí você tem esse atalho direto para dentro da China. Nesse reestabelecimento da Rota da Seda, né? a China está criando a Rota da Seda Terrestre e tem a Rota da Seda Marítima também. E aí, por exemplo, os chineses estão com um porto aqui em Djibouti. Só que se você comparar é, o que os chineses querem e o que está acontecendo com o Paquistão com Djibouti, não, assim não tem comparação. Por quê? Tipo, tinha um porto isolado num outro continente, OK? Um porto chinês estratégico, interessante, mas não dá para comparar você ter um porto no Paquistão quando o Paquistão tem fronteira com o território chinês. Então o valor estratégico disso daqui é muito maior. Deixa eu mostrar agora os detalhes das distâncias para vocês entenderem o quanto, geopoliticamente falando, isso é importante. Os chineses construíram um porto aqui no Paquistão, quase com a fronteira com o Irã, Gadwar, e esse porto, até o Estreito de Hormuz, nós estamos falando de 400. Quilômetros. É, até a fronteira com o Irã são 80 quilômetros. Daqui do Porto, para chegar na China, acessar a, a, a província de Xinjiang, são 1.800 quilômetros. Esse corredor vai encurtar a distância do Oriente Médio. Vindo por aqui em 12 Mil quilômetros. Não é só o petróleo do Oriente Médio que pode ser impactado por isso, mas as outras importações chinesas que vêm da América do Sul também. Uma das rotas convencionais que saem da América do Sul é o seguinte: você vai sair da América do Sul e aí você sobe aqui, vai atravessar né, o Canal do Panamá e vai seguir. O outro caminho é você sai do Brasil ou em Tubarão ou em Porto de Madeira, e aí você vai passar aqui embaixo, no Cabo Boa Esperança, embaixo da África do Sul. Aí você vai subir, vai chegar aqui num dos estreitos da Indonésia, passar, subir, para nas Filipinas, faz uma parada e aí continua para a China. Hoje, ou com o desenvolvimento desse novo corredor, o que, que vai acontecer? Simplesmente num dos caminhos aqui, né? depois que você passar no cabo é, da Boa Esperança, você vai subir, vir direto para o Paquistão. E aqui você vai chegar na China. Isso vai encurtar a viagem e vai baratear bastante. O corredor e a aliança China-Paquistão não são só para cortar caminho ou é, eliminar um possível bloqueio naval ou encontrar uma rota mais curta. Mas a China está preocupada com duas coisas aqui. Primeiro, a província de Xinjiang, aqui, que é uma província que tem os muçulmanos uigures e tem toda a discussão é, da perseguição possível genocídio que a China está fazendo lá, é, mais de um milhão de pessoas aprisionadas e tem também a disputa da Caxemira, que é aqui o Paquistão tem uma fronteira de 520 quilômetros com a China, com a província de Xinjiang. Só que esse território todo aqui do Paquistão que faz fronteira com a China, ele está colocado exatamente na área da Caxemira. Que é uma área de disputa entre China, Paquistão e Índia. A parte da caxemira controlada pelo Paquistão está dentro do território paquistanês. Então seria mais ou menos isso daqui. Essa outra parte aqui é a parte que a Índia está controlando. E aqui tem um pedaço que a China está controlando, tem um outro pedaço que a Índia diz que é dela, enfim. Essa região é, uma, é um lugar muito tenso, para quem quiser entender melhor. É, tem o meu vídeo, aliás é o vídeo do canal que tem o maior número de views, estamos quase batendo um milhão, que é a maior guerra do mundo, que é a disputa territorial, enfim, uma possível guerra entre a Índia e a China. Assistam esse vídeo, vocês vão gostar e eu falo um pouco mais dos detalhes dessa fronteira dos dois. Mas para a China então é importante conter e ter o domínio do que está acontecendo nessa região. Xinjiang e a Caxemira são dois territórios próximos. A China tem um problema, né, com essa província e essa província é a conexão dela com a Ásia Central, então é uma área estratégica por esse fator. O terceiro fator da China estar preocupada com esse corredor é criar é, um contrapeso e conter a, o avanço e o domínio indiano. Qual é o jeito, e eu explico isso no outro vídeo da maior guerra do mundo, que Índia e China vivem em mundos separados? Porque você tem a maior cadeia de montanhas do mundo aqui separando os dois. Qual, onde que esses países se encontram? Ou como conter o avanço indiano? Uma das maneiras da China criar problema para a Índia é apoiando o seu rival, inimigo, Paquistão. Então, a presença chinesa, os laços entre, entre China e Paquistão, fortalecem o Paquistão e criam problemas para a Índia. Esse é o um terceiro objetivo. Por que a China está interessada então nessa relação? Falei para vocês os interesses da China com essa aliança. Quais são os interesses do Paquistão? Bom, o primeiro deles é esse: ter um grande apoiador, né, uma grande potência do tamanho da China para contrapor ou para ajudar como um aliado na sua rivalidade com a Índia, nas suas disputas com a Índia. Aliás, a China já ajudou o Paquistão é, na construção da sua bomba atômica e o Paquistão então precisa desse apoio chinês. É muito importante. Segundo ponto importante para o Paquistão, obviamente, é a quantidade de investimento. Dinheiro, industrialização, negócios, infraestrutura que a China está trazendo para o Paquistão. É, não só financiando, né, não só pagando, mas emprestando esse dinheiro e ajudando a desenvolver uma infraestrutura gigantesca que vai cruzar o Paquistão de ponta a ponta e vai construir um grande porto, enfim, toda. Tudo isso daqui vai ajudar muito, vai gerar emprego, vai ajudar a economia, vai trazer infraestrutura, vai ajudar o Paquistão a se industrializar e assim por diante. Uma das consequências, se tudo isso der certo para o Paquistão, é que ele pode virar um hub, né, um centro de acesso para vários outros países da Ásia Central. E só aqui nós temos cinco que não têm saída para o mar. Quais são Uzbequistão, Turcomenistão, Afeganistão, Tajiquistão e Quirquistão. E todos eles estão interessados num porto do Paquistão que funcione com uma infraestrutura boa. Então, o Paquistão pode ser o país de rota de acesso ao mar para todos esses outros países aqui da Ásia Central. E isso, obviamente, que é do interesse do Paquistão. Bom, então deixa eu explicar para vocês onde que são esses investimentos, o que significa, afinal, de contas, esse corredor é, de infraestrutura, essa conexão, essa nova rota da seda entre os dois países e o que está que acontecendo? São rodovias, porto, ferrovia, infraestrutura digital, é, centros logísticos, bases militares. Tem um monte de coisa acontecendo aqui no Paquistão. Primeiro eu preciso explicar para vocês um pouco do território, das províncias e das divisões dentro do Paquistão. O Paquistão está dividido em quatro províncias e dois territórios. Quais são elas? A mais importante de todas, ou a maior, ou a mais importante talvez para esse corredor, para esse projeto, para a aliança da nova Rota da Seda é, da China com o Paquistão, é o Baluchistão. E aqui é que está localizado, aqui nesse pontinho, lembra que eu falei para vocês, o Porto de Gaduar? que é o porto que a China construiu tem a concessão e está operando então nada dessa história toda que eu estou contando para vocês funciona ou faz sentido se não tiver o porto e o porto está localizado em Gadoar nessa província do Baluchistão que é a maior província do Paquistão mas é a menos habitada e é a talvez a mais instável de todas então a divisão do Paquistão está mais ou menos desse jeito aqui é o Baluchistão Aqui é Sindh, que tem a cidade de Karachi, que é um outro porto importante, tá aqui embaixo. É, aqui é a província de Punjab. Aqui a quinta é um território isolado que é só a capital, Islamabad. Aí você tem uma outra província aqui na fronteira com a Índia. O sete, que é essa parte aqui de cima. É a Caxemira, que é um território em disputa, né? é, que é parte do problema todo, mas é a área que tem fronteira com a China. E aqui você tem o território é, federal das áreas tribais. Essa região é extremamente problemática, instável, porque ela está conectada com o Afeganistão e a administração dela são territórios fragmentados muitas montanhas por aqui que o foi aqui que o, o Bin Laden atravessou do Afeganistão pro Paquistão e ele estava colocado exatamente aqui né a Bodabad, eu vou mostrar mais de perto depois para vocês no mapa está conectado com essa região mas o Balochistão, que é a mais importante porque você vai sair da costa e para subir você vai ter que atravessar grande parte do Paquistão vai ser dentro do Baluchistão e, como ele é uma região muito instável, porque eles querem autonomia. É, se entendem como um estado separado, estão brigando. O número de ataques terroristas contra as obras, contra, é, enfim, as empresas de construção chinesa que estão operando aí é muito grande. O governo paquistanês, para garantir que isso acontecesse, direcionou, separou 15 mil soldados só para fazer a proteção dessas obras de infraestrutura todas, principalmente a do porto. O porto começou a ser construído em 2002, em 2006 já estava operando. E aí, mais de 10 anos operando, né? desde 2006 em diante, é... e a questão da segurança é um problema muito grande, e isso acontece por causa dessa divisão territorial do Paquistão. Qual é o tamanho desse corredor? Ou qual é o tamanho do, do investimento chinês? O que está que acontecendo? No total, são 122 projetos, só que um quarto deles apenas foram finalizados. E dos 87, Bilhões de dólares em financiamento, só 20 realmente estão é, em andamento. E assim, menos da metade desses projetos é, foram completos ou estão de verdade em andamento. Então, dos 122, uns 50 e poucos só que estão sendo construídos ou que acabaram sendo finalizados. Vamos olhar aqui no mapa e eu vou entrar no detalhe para vocês entenderem onde está o porto e quais são os desafios para você realmente construir esse corredor. Vejam aqui então, né? Aqui é a saída. É... Do Estreito de Hormuz, e aqui está Gadbuar, que é o Porto. O Porto está a uma distância de uns 170 quilômetros dessa próxima cidade, aqui no Irã, é Shabahar. E esse é o terceiro maior porto do país. Ele perde para o Porto. De Karachi, que é esse aqui mais ao sul, que está na província de Sid, que eu comentei com vocês há pouco, e o porto de Kazim. Então, Gwadar já é o terceiro, não que o Paquistão tenha muitos, mas é, esse é o porto que está sendo operado, foi construído pelos chineses. Apesar de todo o investimento e todo o esforço chinês na construção desse porto, é, 95% de todo o comércio e de tudo que acontece maritimamente falando no Paquistão ainda está concentrado nos outros dois portos. E aí isso mostra um pouco da verdadeira utilidade, né? Utilidade talvez para os chineses e não tanto para os paquistaneses. De 2013 até 2017, só tivemos 99 navios usando esse porto. Isso não é nada nesse período tão longo. Mostra que o Porto não, não funciona como deveria, ou ele não está servindo o propósito da, do ideal ou do projeto em si. Deixa eu dar um zoom aqui no Porto. Oh, God vocês estão vendo? Vou mostrar aqui para vocês. E assim, gaduar era um principado que teve a sobre a posse de Omã. Né? Omã é um país vizinho aqui perto na saída do Golfo Pérsico. E por volta de 200 anos, e gaduar foi um presente para Oman pelo canato de Calats, Isso em 1700 e pouco, e de 1863 até a independência do Paquistão em 1947. Ele era administrado por um assistente britânico representando o sultão de Omã. O que, que aconteceu aqui? Né? Na verdade, o, o, os paquistaneses eles pediram para Omã para darem a cidade, o porto para eles. Né? E aí, Omã não quis e ofereceu dar de presente para a Índia, a Índia, ela declinou o presente de Omã e aí Omã acabou vendendo para o Paquistão por 3 milhões esse, essa cidade, esse espaço todo em 1958. E de dezembro de 58 ele passou a se tornar parte aqui é a cidade antiga, né, Ó, a cidade velha. Se tornar parte da província do Baluchistão. Durante muito tempo, o Paquistão tentou é, vender essa área, esse espaço, trazer empresas internacionais até americanas, para explorar o porto. Isso acabou não dando certo, e o que apareceu, o que vingou no final, foi o modelo chinês. E aí a China olhou para o porto como a sua costa, como o porto de Shenzhen. É, onde era uma vila de pescadores e depois virou um grande polo de industrialização e comércio internacional. A ideia era replicar aqui. Claro que tem uma diferença muito grande, e aí vamos olhar isso de perto, né? É, o modelo chinês que deu certo, o porto de Shenzhen, ele estava muito perto de Hong Kong, e, obviamente, isso ajudou a cidade a se desenvolver. O outro porto aqui maior é, do Paquistão, ele está aqui em Karachi. Olha a distância de Karachi para Gwadar. Então, um, o modelo chinês não consegue ser replicado aqui. Fora toda a realidade árida e complexa e problemática dessa região. Isso daqui é um lugar difícil, né? um clima tem falta de água um terreno quase que uma terra proibitiva para você construir um grande polo desses a não ser que tenha muito investimento mas os investimentos estão vindo com os chineses mas mesmo assim né como eu estou contando para vocês a coisa não está andando na velocidade que deveria esse daqui é o porto e aí a empresa chinesa que está administrando o porto que é a China Overseas Port Authority, né? Que é a autoridade de portos para fora, ela está investindo bastante. E um dos investimentos é na criação de é, áreas logísticas, de galpões e todo esse espaço aqui é um pouco para isso. Olha aqui mais a, vocês conseguem aqui? Né? Tá o porto mesmo. Eles já investiram na construção de um aeroporto, o aeroporto está aqui mais para cima, ó. esse é o aeroporto internacional, e você tem uma série de outros investimentos em hotéis e um monte de outras coisas que os chineses estão fazendo, mas assim, falta Água nessa região, de tão árida que é, inclusive em certos períodos do ano, você tem é, assaltos de água na casa das pessoas e a população local acha absurdo construir um porto se eles não têm sequer água. Então, isso é parte é, das revoltas populares, do incômodo local com esses projetos de infraestrutura que não fazem sentido para o resto do estágio de desenvolvimento que tal tá paquistão é, e tudo isso cria resistência local cria resistência contra a china se o baluchistão já é uma província problemática instável a situação geográfica, climática e de infraestrutura no geral desse lugar já faz tudo ficar ainda mais complicado. Certamente o porto é a joia da coroa, porque sem ele não faz sentido nenhum, sem o porto você não consegue estabelecer o contato da ponte terrestre continental para a ponte marítima. Então o porto é o começo de tudo isso. E a outra ponta é a fronteira direto com a China. Só que do porto até a fronteira, olha aqui, olha aqui no mapa, vocês vão entender que é todo esse esse caminho até chegar em Xinjiang, que é a província é, chinesa que tem contato com, com a fronteira do Paquistão, nós estamos falando de mais de 2 mil e 400 quilômetros. E tudo isso tem que ser construído: estradas, ferrovias, infraestrutura, atravessando o Paquistão inteiro. E não é fácil, primeiro, porque o terreno do Paquistão é muito difícil, muito complicado, muito montanhoso. Eu já mostrei para vocês a comparação de tamanho com o Brasil, e mesmo assim a maior parte do Paquistão não é habitada principalmente a província do Baluchistão, que é a que tem menos população, apesar da população ser muito grande do país no todo. Falando em rodovia, basicamente dá para a gente dividir em dois grandes eixos rodoviários no Paquistão. Eles correm paralelos, mas... Então aqui de Gadoar subiu para Keta, Karash com Gadwar. De Karachi, ela vai continuar subindo aqui. De Keta ela, ela caminha para cá, se encontra com as outras vertentes que vão chegar em Islamabad. Aqui você tem algumas outras grandes estradas no meio dessas duas. E de Islamabad ela vai seguir em direção até cruzar no meio da área controlada pelo Paquistão na caxemira por essa região de Karakoram e daqui que ela atravessa e cruza para a China. Esse pedaço de conexão aqui de Islamabad que cruza por Karakoram, né, aqui, é talvez uma, a parte mais ambiciosa de todo o corredor, até mais do que o porto. Para vocês terem uma ideia, as obras dessa estrada começaram em 1959 e durante 27 anos tiveram participação e auxílio dos chineses na construção. Alguns chamam ou definem como a oitava maravilha, porque o território que ela atravessa no meio das montanhas é algo assim. A construção foi muito difícil. Quase mil trabalhadores morreram ao longo dos anos construindo essa estrada. Ela passa por lugares, passagens de montanha muito estreitas, um terreno muito inóspito. Nessa estrada você tem a mais alta passagem de montanha do mundo, mais de 4.600 metros de altitude. Uma passagem de montanha, que no Brasil nós temos uma parecida, que é a Garganta do Embaú. Mas deixa eu mostrar aqui para vocês. Então nós estamos aqui, né? Só resgatar o posicionamento. No Paquistão, tal. E aí subindo aqui no norte. E aqui está a fronteira com a China, né? Desse lado está a China. E aqui é a passagem. E essa é a mais alta passagem de montanha. Aqui, ó. Paquistão, tal. Você tem. A estrada paquistanesa. Então, olha a dificuldade desse território. Olha esse terreno. Olha o tamanho dessas montanhas. Uma imensidão de montanhas, e aqui tá a passagem. Essa é a passagem da fronteira aqui, ó. com a China. E aí aqui desse lado a estrada muda de nome né? e vira a G314 chinesa. E daqui ela vai, ela vai andar. E aqui deixou mudar a perspectiva vocês entenderem o paredão que é isso daqui então esse é o é o território que eles construíram essa estrada então não é uma coisa de fácil acesso é... E por isso as dificuldades de conectar. Por mais que o Porto esteja lá, a infraestrutura rodoviária é, não acontece. Você não tem esse trânsito entre o Paquistão e a China. Porque eles ainda estão construindo uma estradas decentes que consigam atravessar esse paredão aqui. De montanhas que eu mostrei para vocês. Para vocês terem uma ideia: desastres naturais têm destruído a estrada. Em 2010, teve um deslizamento que criou um lago gigante. Esse lago ocupou 20 quilômetros da estrada. E os chineses passaram dois anos ali tentando é, criar, abrir o caminho, acabaram desistindo e resolveram construir um outro pedaço com túneis que só ficou pronto em 2015. Isso já mostra um pouco da dificuldade desse terreno ser usado de verdade. Além das rodovias, obviamente, que tem infraestrutura de ferrovia e digital. Mas elas têm os mesmos obstáculos, os mesmos desafios, parte desses financiamentos o Paquistão não tem como pagar, então ele vem se endividando. Esse é um problema em toda, toda a nova Rota da Seda. A China tem colocado muito dinheiro, uma parte ela, ela paga, outra parte ela empresta. E os países não têm não dinheiro para pegar esses empréstimos gigantescos. Isso faz parte de uma estratégia chinesa de criar uma dependência com esses países muito endividados. É, tendo que pagar isso para a China em algum momento e vão ter que pagar cedendo território, cedendo bases, é, entregando porto e uma série de outras concessões que vão ter que ser feitas. E isso é, é um padrão comum que vem sendo observado em todos os países que estão entrando na nova rota da seda e não é diferente com o Paquistão. Uma outra área menos falada dessa aliança entre China e Paquistão. É a parte espacial. Então, o Paquistão é o primeiro país do mundo que a China liberou o acesso ao sistema de posicionamento global chinês, que é o Beidou. Esse sistema chinês é para competir com o GPS americano, para os chineses não dependerem do GPS, o mundo todo ou quase o mundo inteiro usa o GPS. Os Estados Unidos liberam esse sinal gratuitamente, não com a precisão militar. Só os aliados americanos têm acesso a, ao sistema com maior precisão. E os chineses acabaram de lançar finalmente a sua, o seu sistema de satélites para criar sua rede de posicionamento. E o Paquistão foi o primeiro país a receber esse acesso para uso militar, ou seja é, com coordenadas muito mais precisas do que é, o uso civil ou comercial que os chineses eventualmente vão liberar para os outros. Parte da estratégia chinesa na Rota da Seda, na nova Rota da Seda, é oferecer isso é, como uma barganha diplomática. Olha, é, abre a Rota da Seda para nós, ou abre o seu território para nós construirmos infraestrutura. É, trazermos dinheiro, desenvolvimento para vocês. E além de tudo, nós ainda vamos te oferecer o acesso ao nosso sistema de posicionamento global, nosso sistema de localização global, inclusive o militar. E o Paquistão é o primeiro a receber esse acesso. Em troca disso, o Paquistão permitiu que a China pudesse construir bases de monitoramento, bases de rastreio e de suporte para esse sistema de satélites. Inclusive, o Paquistão ele tem um acordo com a China depois dessa movimentação toda para em 2022 lançar o seu primeiro astronauta para o espaço com a ajuda da China. É importante eu lembrar para vocês que a questão espacial, ela está intimamente ligada com é, sistemas balísticos de mísseis nucleares, a é, capacidade de você usar o espaço, acessar o espaço, é, lançar satélites, tem tudo a ver com a mesma capacidade ligada com o uso de armas atômicas. E certamente o Paquistão precisa ter um domínio maior dessa tecnologia, uma vez que o seu inimigo, a Índia, também tem essa capacidade nuclear. Então, a China ela ajuda muito o Paquistão nessa área e essa aliança dos dois na esfera de satélites e tal, espacial, é, ela tem tudo a ver com essa área militar também. Dado todos esses investimentos e tudo que está acontecendo ali, enfim, né, investiu-se tanto, construiu alguma infraestrutura, não todas que foram planejadas, e não tem o uso que se imaginaria, é, todo mundo olha para esse porto no Paquistão e entende que na verdade ele vai ser um, uma base militar. Isso faz parte de uma estratégia da China, é, e eu vou falar disso mais para frente quando eu fizer a aula. É, da maior guerra do mundo, versão 2, ou a versão naval, que é a China e a Índia se encontrando numa batalha, numa disputa naval no Oceano Índico. E um porto do Paquistão nesse local tem essa relevância, tem essa, essa importância estratégica. Enfim, nós vamos continuar falando de, desse assunto. A Rota da Seda é muito grande. Esse é um dos corredores só, mas talvez um dos mais importantes espero que vocês tenham gostado e não esqueçam de dar like no vídeo ativar o Sininho se inscrever no canal compartilhar com seus amigos e venham debater com o professor rock.